amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje estamos trazendo para vocês a música Volte Amor, né? Música aí, regravação, né, da banda Águia no ritmo de forró. Essa música aqui é antiga, né? Uma versão bem mais lenta, né? Mas hoje a gente está trazendo ela na versão da banda Águia, aí, né? Pessoal que pediu aí para a gente fazer a videoaula dessa música, eu achei muito legal também, bacana, né? E música fácil aí para você tocar, então é só você botar em prática aí que você consegue estar tocando essa música aí, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Então a videoaula desta música é muito fácil, tá? Uma música bem fácil de tocar, assim, né? Não é uma música difícil, tá? Então você pode pegar ela. Aqui eu deixo passar para vocês o que eu tenho aqui dos timbres, né? Eu tenho aqui, salvo aqui, né? Um string com um vocal, aquela voz humana que o teclado tem, sabe? Deixa eu mostrar, ver se aparece aqui pra vocês aqui, ó. O string, eu tô com 670, talvez o teu teclado seja lugares diferentes, mas eu tô aqui com um string, né? Octave string, né? É esse aqui, né? Na parte dos strings você vai achar aí o string apropriado, né? Tem vários aí, né? Aqui tá saindo os dois juntos, mas se eu pegar só um, ó, é um string normal, né? E aí no 2 aqui, no segundo, né? No R2 aqui, que tenha a voz humana, né? Então a parte dos, vai aqui em string short, né? Lá no P3, né? Aqui eu tenho a voz humana, então eu juntei os dois, né? Para deixar ele aqui. Claro que tem aqui o mixer, né? Tem os volumes, mas os dois estão nos volumes no máximo aqui, então conforme o ritmo também que você vai usar, né? Se o ritmo é mais alto, mais baixo, né? Aí você regula os volumes. Ok. Então os dois estão aqui. Aqui eu tenho um piano, né, para fazer aquelas partes, né? Tem uma guitarra com distorção, né? Vou entrar nas guitarras aqui, né? Você acha uma que seja, às vezes a gente mostra, mas cada teclado às vezes é um pouco diferente, então você tem que achar uma guitarra que fique legal, né? E aqui eu tenho um string para fazer o acompanhamento na parte do refrão, enfim, né? Ok. Nós vamos à videoaula, que é o que interessa aqui. Ah, o ritmo, né? O ritmo também. Ritmo de forró, né? Tempo que eu estou usando é 108, que ele é mais acelerado, né? Ok? Então vamos lá, começa por aqui, ó. Daí o detalhe é o seguinte, quando ele volta nessa última tecla, ele faz, ó, aqui nessa ele já tem que ter trocado, então ele é bem em cima da hora, né? Ele vai fazer a troca para guitarra, ó. Aí, tá? Então ele entra aqui. Bom, agora eu vou mostrar a parte da guitarra, né? Ele não pode terminar aqui e daí mudar para guitarra. Ele tem que, nessa última já é guitarra, e é bem ruim porque quando você tá aqui, ó, você tem que trocar, você tem que estar no Fá. E ao mesmo tempo você tem que estar com essa aqui. Então ele é um pouquinho enjoadinho de fazer essa troca. Tem que ser bem rápido aqui na hora de trocar, né? Trocar ela aqui e trocar ele aqui e já colocar aqui. Mas conforme você viu no vídeo, né? Dá pra fazer. Então, terminou aqui, né? Tô aqui. Aí muda pra cá, aqui pra guitarra. Finaliza aqui. É isso, a parte da guitarra é isso, tá? É só fazer ali certinho que não tem erro, tá? Só seguir os... Mão esquerda aqui, dois lados, né? Fá, Dó e Si bemol, tá? E pega o Ré menor também, ó. Fá, Dó, Ré menor, Si bemol. Então, começando por aqui, ó. Fá, né? Ré menor... Si bemol, Fá,
Dó e Fá. Daí é aquela parte que entra a guitarra. Daí quando entra a guitarra, ó, ele tá no Fá. Foi pro Si bemol. Agora Fá, Dó e Fá de novo. Ah, se não entender ali, você volta o vídeo, assiste novamente, mas é isso. É. Essa parte ele faz umas trocas um pouquinho mais rápida. E aí entra cantando. E daí ele pega aquela parte do piano. E aí é só seguir. Seguir passo a passo é que dá pra pegar bem legal. Ok? Então é isso, né? Só ensaiar legal aí. Então esta é a videoaula de hoje.